nos top 10. Bom jogo. Obrigado. Valeu. Tô 8. Tô no 7. Tô 7 acho também. Tô 4. Corrupt 8. Corrupt 8. O 4 tá aberto, só. Eu tô indo 4. Ué, ele nasceu onde? Ele tá na main build abrindo as portas? Vale deadlock? Abriu a porta da main ali. Aqui eu acho. Não tô vendo gen 6, então parece que não tem outra gen 4. 4. Ele tá talvez no 4, mexe 4. Né? Tá no 4. 4, ok. Peguei o gen no meio da rua aqui do 2, tá? Mexeu no 4, comigo. Tá, vou pegar o gen da forca. Quando der, eu vou tentar ir 7, tá? A hora que você tiver 7, se você tiver... Givou o ninja pra mim no salão. Não, voltou ninja, virou ninja. Ok, ele ok. Pelo 4, tá indo pro 4. Vai subir 7, ninja? Ele vai mexer um fundo, vou correr pro 4 de novo. Sim, tá, ninja, se tu tiver muito fodido no 7, me chama que eu tenho sabotas. Peguei smash hit, peguei smash hit. Eu vou deixar ser sólido e pegar sólido. Tô indo 7, tô indo 7. Talvez eu diga me give boa, talvez, tá? Peguei muita distância. Não? Ainda não. Eu tô no 7, tá vindo 2, tá vindo 2 agora. Tá vindo 2? Fenom, Forca. Sim. Tô fazendo salão aqui, tá? Tô voltando gen do 4. Ele me viu ou me viu? Pera, tô com sprint 9-9 aqui. Vou tô indo pra check. Tem um 3G muito forte aqui. Dropei a check e vou ir lá pro 7 também. Ele me joga umas faquinhas aqui. Errou. A check tá dropada? Ele não quebrou ainda. Agora quebrou. Tô indo pro 4. Tá. Ele que você tá fazendo o salão? Perfeito. Forca. Eruption talvez? Não tem gen 6, tá? Por que ele chutaria a forca? Coffee Brine Eruption? Ideia, mano. Acho que tá vindo pra mim no salão. Tá vindo sim, no salão. Tá vindo no salão. Eu dropei só uma parte no 4, então. O que que é, Avenger? Tá não vê. Você tá aqui comigo? Não. Tô bem longe. Tô no 7, 8. Pode poupar? 2. Pode poupar. Tá. Vai desbloquear Salon ou Forca. Tá, Forca não deadlocou. Salon deadlock. Salon deadlock. É, deadlock. Esse eu tá indo 4. Ele me viu 4, vou correr 7. Tô na Forca. Ok. Tem gen 4, né? Tá. Tem um trigem aqui, Fenom, mas não é muito forte não, velho. Sim. Na merda aqui, mas vou te ajudar a tirar. Tá, ninja, consegue? Eu tô tá. Com palette save, qualquer coisa, tá? Peguei tem quantos... de 40 Winders, talvez eu consiga ficar stealth. Tem quantos ganchos aí, ninja? Acho que só tem um gancho da forca. Do 7, perdeu, perdão. Me perdeu. Stealth lá pro 1. Perfeito. Dá cá do Trickster, É, forca. Dei pra live já, tô no salão. Ele vai subir a forca? Ele vai chutar a forca de novo. Ó, o trigem da forca. Subiu a forca. É forca 9 e 7, 8 lá, mano. Sim, a gente já tá forçando 7, 8. O Stanley tá pra forca, eu tô no 7, 8. Tá recarregando. Peguei gen do salão. Eu tô fazendo 7, tô fazendo 7. Vem. Tá forca ainda. Ah, tá vindo no salão? Não, tá no meio do mapa. Meio do mapa, vai pra poeta e spa, tá? Acho que vai mexer no 7, talvez. Fechou? Perfeito. Vai mexer, vou correr pro 1. Perfeito. Peguei forca já. Ele tem deadlock? Não escutei a call. Tem. Tem? Ok, eu vou deixar 9-9 só. Tá comentando. Comigo no 1. Consegue ajudar ele ou, Vand? Eu consigo com o sabato, essa coisa. Eu tô 1/2 com ele na pallet aqui. Tá, tu vai lá, Vand? Consigo girar um tempinho, talvez, aqui. Tá. Vou aproveitar. Eu tô avançando um salão enquanto isso, tá? Vou cair pallet? Tô indo. Eu tô aqui. Ah, eu fui dropou. Eu fui tentar sobre... Cara. O que eu dropei? Não, tá aí, pode ser. Tem. Tá, só tem. Não, tem dois ganchos ali, não consigo te ajudar com seus bots. Ninja, concentra no jogo, tá? Eu só concentra no jogo. Vou deixar no meio, frente a main. Vou deixar 9-9 só aqui. Ele tem agitation. Agitation, ok. Corrupt, deadlock, agitation. Ele tá spawn pra blocar salão? Não, carregou, tá. Olhando o gancho. Ele tá ficando carregar, carregou agora. Pode ser que eu vou poupar aqui, mano. Você pode blocar salão. Tá, eu vou poupar o meu também. Talvez pouco. Quem tá no gen da main. Ele vai tentar parar uma gen do 8 e ele consegue? Não, ele desistiu. Não, voltou. Eu popo. Ele vai só campar full, mano. Oh, eu gen popo 7 8. E 4. Pega o 7 lá, Fenom. Pego. 4, mais ou menos. Gen do 9. Eu tô preso aqui em cima, velho. Ele tá embaixo de mim? Não é melhor o Fenom tá pegar 9. Ele tá aqui olhando o gancho e o gen. Nove com você? Mas aí se ele para o gen do 7 do salão, a gente se fodeu. Ele tá só ameaçando entrar main. Ele vai e volta. Eu vou pegar... Ah, tá, mano. Perfeito. Vamos ver o que ele faz. Deixa o Stanley no 9 lá avançando. Tá, então eu posso aproximar até por um save aqui se ele vacilava. Sim, tá eu e você aqui perto do ninja. Ele vai garantir o struggle mesmo, pelo jeito. Se ele subir pra chutar meio, eu tô aqui pra clicar, tá? Tá pro save, Fenom? Sim, eu tenho sprint. Ok. Avisa se ele subir, ninja, não é? Aham. Não vai dar brush.
É, ele parou aqui. Não, não, vamos ver se ele garante a morte. Tô sem visão dele, animação de cima. Tá indo. Deu de cara comigo, eu tenho um sprint. Ok, ok. É, ele a princípio tá me comentando. Nossa senhora, que mirona. Eu tô indo pro 7. Ele levou ele pra check. Pode ser que ele give, não sei. Você vou consegue fazer o save do ninja? Salvei. Vem pro 7. Vem pro 7 me ajudar na pallet, Vant. Tô indo. Ok. Fica no deadlock. Tô indo. Tá quanto seu gen também? 80. Ok. Eu tenho a drama. Calma aí, filho. Tá aqui girando. Ó. Ele vai me varar agora, eu morro aqui na pallet. 9 aqui. Ele não veio? Ah, e acabou a animação. Mas acho que dá, acho que dá ainda. Não sei o outro. Tá te procurando. Achou o Vand, achou o Vand. Tá, eu tô no gen do deadlock na main. Pra poupar. Alguém vem aqui tá de plano B? Ele tá esperando. Stanley tá indo, Stanley tá indo. Perfeito. Portão 7. Portão 7-1. Não, não. Te viu o Stanley, viu o Stanley? Me viu. Quando ele liberar o pop direto? Não, espera. Não, espera, pronto. Agora pode poupar. Pode poupar quando liberar, tá. Vai pegar, pegou. Tô no portão do 1. Vai tá, liberar tá. Em poucos segundos. Tá. Liberou. Vai fazer o gancho agora. Tô abrindo um. No Edge, então, falta uma park ainda. Deve ser no Edge. Ele tá indo pra check. Sem info agora, e acho que ele foi check, Stanley. Tá, eu posso salvar o Feno, então. Sim, me salva. Tá vendo em mim no salão, tá? Segura no salão, segura no salão. Tanca pro Stanley, mano, pro 1. Sim. Só segura no salão um pouco, Stanley. É bom eu tentar tancar pra ele, mas... Você é o Feno, É, sim. Salão. Sim, a gente tá chegando do 8 pro salão, Stanley. Tá, ele tá na rua. Eu caio o pallet. Tá. Eu tô chegando, Stanley. Acho que não dá. Não tem range. Ele tá totalmente fora. Tenta, é só pra... Pior que agitation, basement. É basement. Não dá pra fazer save. É, vai ser 3-2-1. Pode. Permitido. Ah, tem que tocar o base. Tá, hatch na check, Stanley. Só vamos sair, ô ninja. Deixa o Vand ficar na call aqui do... Ninja. Nossa, tá aqui? A gente quase chegou ainda. Eu tô aqui. Quase chegamos pro tanque. Isso é quanto? 3, 5, 6? Nossa, o early game foi muito insano, mano. Ele pegou 5... 3-2-1. 5 ganchos? Foi 3-2-1, 6 ganchos. A gente tem vantagem no empate ou não? Se empatar é vitória nossa ou Galo? É. Calma aí. Sim. Sim. Então, sim, é certinho. Vai ter. Esse spa é bom, não vou mexer não. Meu Deus. Potente. Deu uma barra no dia, velho. Ah, ele vazou já? Vazou. Tem um cara pra flashlight save aqui, mano. Yeah.
Vou tirar todo mundo de gente, só comentar a Kate. Obrigado, Bruno. Joguei todas de propósito pra fora e falei, Rafa, agora na última certa. Mentira. Cara, tem um trejinho aqui, não tenho nada pra regredir, mas sei lá, velho. Dá pra tentar dar uma estacionada aqui e tentar matar o cara. Se eu matar esse cara e garantir esse jogo, não é de fazer boa no final. Só pra ficar esperto. Esse corvo subiu. Magia negra? Salve então. Eu ainda tenho 3G. Nunca vou sair daqui tão cedo, não. Passando pro save. Corno desgraçado.
Ele fez forca. O galo tá aqui, né? Não? Por que eu falei o galo? Eu, pensei, eu olhei a Zarina pensando no galo. Cara, a Zarina tá onde, velho? Vai lá, não sei. Ah, não tinha o gema salão? Eu vou comentar esse mano aqui. Fazer a Zarina jogar. Pode que não tenha uma faca pra ele. Famoso pede perfeitamente. Quem já ganhou, né? Mano. Você é main trickster? Você já perdeu quando eu confiei, velho? Jamais. Agora eu vou ficar igual um maníaco lá naquele trigem. Cara, é isso. Tem muito jogo aqui ainda. Vocês ataram um 4? Um 4 na main build aqui? E o cara tentou dar Kobe e pegou esse jogo. Tá. Tiltou. Tiltou hard. Ah, tá o cara aqui na main build e o Adam ali atrás. Deixa eu sniper ele. Não dá pra levantar mais a mira. Caralho. Cara, mano, se matou. Sim. Ah, ele deu o cold e se matou. Irmão? Eu só quero hit em você, me dá esse hit. Obrigado. Caralho, me chama pro X1, velho. Já campo seu trigênio trix. Parece os trickster caem em público, eu tenho medo, né? Como assim? Chuta e chuta aí, gente. Pode jumper acabar contra o trickster? Pode. Ok, tomara que não seja ele então. Vai ter outro confronto? Toma. Nossa, ele vai dar umas 50 voltas nessa main aí, né? Porra nenhuma, tem o bambuza. Ah, bambuza. Verdade. Ainda assim. Só pra ficar ligeiro. Tá sacanagem com a minha cara que você quer dar um CJ em mim, né? Nossa, tá sacanagem comigo. Inacreditável. Tem mais um mapa depois desse? Ou acaba esse problema? Mano, ele legítimo tentou dar um CJ em mim, velho. Cara, quitou, velho. Aconteceu tudo, né? Tentativa de fogo, se matou, quitou. O cara tentou legítimo dar um CJ, mano. Dois mortos, dois genhocos, velho.
Ele. A gente ganhou por gancho, aí eu fiz o gancho no basement do Bats, ele tentou dar Kobe e faltou o Struggle. Ai, e agora o Manu fica todo no final, sei lá, velho. Eles entregaram a partida. É, entregaram a partida não, eles entregaram a final, eles não queriam mais jogar lá. O cara ficou triste quando eu contra um jogador de CS de 7.